Fala galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Tente Tech. Aqui é o Rodrigo Vaz falando. Videozinho extraordinário nessa manhã de quinta-feira que eu tenho algumas novidades para passar para vocês. Primeira novidade, galera: tá rolando um sorteio gratuito lá pelo Instagram em parceria com meu amigo Clênio do canal E A gente está sorteando 5 unidades da nova Xiaomi Mi Band 5 de graça, 0800. Todo mundo pode participar. O link vai estar aqui na descrição do vídeo. Segunda novidade, galera: a loja parceira aqui do canal BangGood tá com o armazém Espanha, aqui da Espanha, enviando para o Brasil smartphones, acessórios, smartbands, fones de ouvido. O legal disso tudo, galera, desse novo armazém enviando para o Brasil é o frete. Você pode consultar aqui. Eu vou deixar vários links aqui de produtos aqui na descrição do vídeo. Por exemplo, smartphones saindo com o valor do frete a metade do que é o cobrado da China. Então, valores de frete que a gente sabe é R$ 160, 180 reais. Aí da Espanha, Aqui da Espanha, no caso, está saindo a R$ 80,00 o envio para o Brasil. E acessórios, Smartbands, fone de ouvido com frete gratuito, cara. Vale muito a pena vocês darem uma conferida. Participem também dos meus grupos aí de cupons e promoções, onde atualizo todos os dias. O que tiver de produtos novos no Armazém Espanha, eu vou colocar ali nesses grupos também todos os dias. E para quem comprar, essa já é a terceira novidade do dia. Para quem comprar qualquer produto que seja durante o mês de julho, utilizando os meus links na loja Banggood, já vai estar automaticamente concorrendo ao sorteio de vários brindes que eu vou fazer ao vivo aqui pelo YouTube no dia 21 de julho. Às 6 horas da tarde, horário de Brasília, beleza? E a quarta novidade, também a última aqui desse vídeo, é que o AliExpress está disponibilizando produtos já no Armazém Brasil, livre de taxas, livre de alfândega, com envio rápido e parcelando em seis vezes, sem juros no cartão de crédito brasileiro. Vou deixar o link também dessa página exclusiva do AliExpress para vocês poderem acessar e fazerem suas compras já diretamente dali. O legal disso, galera, dessas notícias é que a gente percebe que as lojas estão sempre se movimentando. Trabalhando duro, trabalhando pesado para poder atender o público brasileiro, que é um público muito forte, que faz muitas compras e para eles é muito importante isso. Então, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Participem de todos os grupos. Links vão estar todos aqui na descrição do vídeo. Vou deixar também o link do, das rifas ativas que eu tenho aqui no canal para vocês participarem com o tutorial ali de como participar e todas as rifas ativas, beleza? Muito obrigado, galera. Tamo junto. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço e até a próxima. Valeu. Fui.